Você quer ser chique como eu e não sabe como? Muitas querem, mas poucas conseguem. Por isso hoje eu vou te ensinar. Mãe, não posso olhar as coisas do mundo sem quebrando para nossos corpos. Em pleno 2021, ainda tem muita gente precisando de dicas e soluções para ser chique como eu. E por isso, hoje eu vou ajudar vocês a entenderem como funciona essa coisa de ser elegante e ser chique em 2021. Todos nós já passamos por uma grande crise em 2020 e ainda estamos nessa crise em 2021. E é provável que a gente siga nessa crise por mais uns bons aninhos aí pela frente. Até que a nossa salvação chegue para toda a população, você sabendo que eu estou falando, as campanhas de vacina, até que isso aconteça, é necessário que as pessoas entendam que se cuidar e ter amor à vida é uma coisa muito nobre e não é motivo de se ter vergonha. Eu vejo que jovens como eu e pessoas, inclusive, mais velhas, acabam desprezando a saúde, desprezando a condição de vida, desprezando a oportunidade de passar por todos esses problemas de maneira saudável, longe de problemas graves, sem sentir dor, sem proporcionar dor a outras pessoas que estão à sua volta. E isso é muito triste que no Brasil, um país tão bonito, com pessoas tão inteligentes e batalhadoras, a gente veja que em 2021, os erros continuam acontecendo. Gente, desde muito novinha, eu tenho muito medo de pegar doença, né? Eu acho que isso tem um pouco a ver também com toda a criação que eu tive, porque eu tenho pais da área da saúde e tudo mais. Mas eu sempre tive muito medo de pôr a minha vida em risco. De um lado, eu nunca acreditei que eu pudesse vir a falecer, por exemplo. É uma coisa que eu tenho há muito tempo, assim, uma ideia de que eu sou eterna. Mas isso é uma coisa fantasiosa, é uma ideia que eu tenho porque, não sei, isso me alimenta, né, me deixa animada. É uma coisa mais interna, que não faz sentido com a realidade. Mas, de outro lado, eu sempre tive muita consciência das coisas que podiam me fazer mal relacionadas ao meu corpo, a minha biologia, a minha saúde. Então, eu sempre fui muito cuidadosa. Mesmo assim, quando a gente chega na adolescência, a gente acaba se expondo a coisas diversas, né? Então, começa a beber, começa a se relacionar com outras pessoas. Ainda assim, as minhas principais preocupações eram nunca pegar uma DST, nunca engravidar sem planejamento. E nesse momento agora, nunca pegar essa doença que está infectando o mundo inteiro. E eu entendo que algumas pessoas, elas acabam deslizando ao longo da vida e elas acabam se contaminando com coisas variadas. Isso não faz delas pessoas que a gente tem que excluir, pelo contrário, elas estão na sociedade, devem ser tratadas e devem ser inseridas na nossa sociedade da mesma maneira que as pessoas que estão livres de doenças estão inseridas. Então, de repente, tem alguém na tua família que tem alguma DST, que tem alguma doença sexualmente transmissível, que tem alguma doença que ela não tem uma cura, mas sim um tratamento. Isso não faz dela uma aberração, isso não faz dela uma pessoa culpada pelo que aconteceu com ela. Os deslizes, eles acontecem. Inclusive, hoje em dia, eu também não estou imune a qualquer deslize que possa me contaminar com essa doença que está contaminando o mundo inteiro. O que eu posso fazer para evitar que eu acabe me contaminando é cuidar de mim e cuidar dos outros. Então, usar máscara, lavar bem as mãos, lavar bem o meu corpo, lavar as roupas que eu usei depois de ir para um lugar fora da minha casa, ter um mínimo cuidado, passando pelo menos água nas minhas compras de mercado, evitar ao máximo ter contato com pessoas que eu não conheço, a rotina. Porque assim, eu não vou dizer pra vocês que eu tô totalmente isolada e que eu não vejo meus amigos às vezes. Mas antes, se eu via os meus melhores amigos
uma vez por semana, agora eu vejo uma vez a cada mês. Quando vê uma vez a cada 2 meses. Porque por mais que eu os ame muito e que eu saiba exatamente o que eles fazem no seu dia, eu consigo ter esse controle, porque esses amigos são como familiares para mim. A gente não se sente seguro de estar transitando de lá para cá, pegando um Uber para vir aqui, eu pegando um Uber para ir lá. A gente não sabe se de repente a pessoa que trabalha na casa deles pode estar contaminada, se de repente os familiares deles estão saindo de uma forma que não seria tão adequada. A gente não consegue saber. Então, tentar evitar ao máximo e abrir, né, a margem de distância de um encontro e outro é uma coisa que já facilita e nos deixa mais seguros. Eu nunca fui muito de sair todo dia, né? Então, assim, tirando as obrigações que eu tinha antes desse problema mundial, que era ir pra faculdade, que era passar num mercado, eu não sinto tanta falta de sair, assim, né? De fazer uma festa grande e tudo mais. Mas eu tenho encontrado alguns problemas em relação a essa a segregação, né? A essa reclusão. Porque a gente não percebe quando a gente tem uma rotina que nos obriga a sair da rua, pra rua, como é complicado ficar isolado. Então, quando veio a bandeira preta, automaticamente eu não descia nem lá pra baixo, eu não descia pra pegar nada, não tava vindo correio, não tava descendo pra ir no mercado, eu pedia tudo em casa pelo iFood, ou eu pedia pro meu pai me trazer. E mesmo assim, sendo meu pai, eu abria a porta de máscara, ele de máscara, porque eu não tenho tanto controle da rotina dele, né? E aí, eu percebi que eu fui ficando angustiada, a gente vai ficando angustiado quando o isolamento é muito radical. Mas eu senti que nesse momento de bandeira preta em todo o estado, era necessário para mim fazer esse isolamento radical. E aí, eu comecei a receber convites de amigos, né? Ai, vamos fazer sei lá o quê, não tem problema, eu tô me cuidando. Vamos só fazer não sei o quê, vamos só até ali, vai ser rapidinho, não tem problema, eu tô me cuidando. É que assim, eu não tenho confiança nessas pessoas. São amigos, sim, e não me entendam mal, são meus amigos, mas eu acho que a minha vida vale mais do que um encontro com as pessoas que eu amo nesse momento. Então eu espero que vocês façam o mesmo, porque é chique se cuidar, é elegante se cuidar, é bonito, sabe? É moderno se cuidar. E eu não consigo entender como a imaturidade de alguns faz com que as pessoas deixem de lado os pré-requisitos para interagir com os outros na rua. Então as pessoas deixam de lado a máscara, elas deixam de lado o álcool gel, elas deixam de lado lavar as mãos, elas deixam de lado a precaução num momento tão triste que a gente está passando. E eu não entendo de verdade como elas podem ser tão indiferentes à possibilidade de estar passando por uma doença tão dolorosa, a possibilidade de encarar a morte. Eu não consigo entender como as pessoas lidam de maneira tão leviana com a própria vida. Vamos ter amor à nossa vida, nós somos seres tão importantes, e não seria interessante que pessoas tão interessantes como nós passassem por grosseiras, passassem por desonestas, passassem por imundas e passassem por despreocupadas num momento tão sério do nosso universo. XOXO, Gossip Girl, eu vejo vocês no nosso próximo vídeo aqui no canal Loli para Meninas e, por favor, cuidem da vida de vocês.